Olá pessoal, beleza? Eu sou o Armando, professor de violão da Fábrica de Cultura Belém Tiradentes, e hoje eu trouxe um assunto bem interessante para vocês, uma levada reggae, beleza? Essa levada ela vai consistir em dois acordes, tá? O acorde de sol e o acorde de dó. Porém, eles serão feitos com pestana. Se vocês derem uma olhadinha nas minhas aulas anteriores, vocês vão ver que eu ensino acordes com pestana, beleza? Então hoje eu vou tocar a levada reggae em cima desses dois acordes para vocês verem. Então vamos lá. Primeiro acorde vai ser o acorde de sol. O acorde vai partir da terceira casa, beleza? Com pestana. E eu vou fazer um acorde nas mesmas casas, tá? O acorde de dó, com a pestana aqui na casa 3, beleza? Ok? Então, a levada ela vai ser muito simples. Primeiramente, o que que a gente vai fazer? Eu vou passar um exercício bem simples para vocês fazerem aí, para depois a gente ir para a levada, tá? Ou seja, vamos lá. Eu vou tocar aqui o acorde de sol, ó. Eu vou interromper ele, mas como que eu vou interromper ele? Eu vou soltar os dedos, tá? Estou apertando aqui as casas, vou soltar elas, porém eu vou manter a minha mão em cima do violão aqui, tá bom? O som vai ficar abafado, tá bom? Vou voltar a tocar aqui no caso. Vou abafar. Vou tocar. Abafar. Beleza? Vamos fazer um pouquinho no dó também? Beleza, feito isso, você viu que ficou legal, que você está dominando legal, vamos para a levada agora. Como que vai ser? Muito simples. Primeiramente, eu vou fazer um para baixo e para cima aqui, ó. Só que daquela forma abafada, tá? Ó. E a terceira que eu fizer para baixo, eu vou tocar o acorde. Então vai ficar isso aqui, ó. Beleza? Só que quando eu tocar o acorde, eu vou. Assim que eu tocar o acorde, eu vou soltar os meus dedos aqui novamente e vou interromper o sol. Ó, como vai ficar, ó. Beleza? Então vai tocar o acorde e vai interromper ele, ó. Beleza? E eu vou fazer isso também no acorde de dó. Beleza? O ritmo ele vai ficar assim, ó. Isso aqui, ó. Então, vamos lá devagar. Vamos fazer mais uma para cima para ficar interessante, olha como vai ficar, ó. Beleza? Ó. Então eu fiz aqui, ó, para baixo, para cima, abafado, para baixo, para cima, abafei, beleza? Você viu que eu fiz por etapas, né? Primeiro a gente treinou o exercício abafando, depois a gente fez aqui o abafado em cima do acorde, depois treinou o acorde interrompendo,
E por último, acrescentei mais uma abafada para cima, beleza? Que foi essa aqui. Então, vou fazer mais uma vez, ó. Essa levada, tá bom? Treina nos dois acordes, beleza? Alternando entre sol e dó. Até a próxima aula. Valeu!